Ah, galera, eles com a exapando na casa, eu aqui com a rapa na luz de gol, bicho de dor dessa. É da gasolina, vai embora, vai na mangue, vai passar uma data de moça, que você vai chegar. Pega. Um arangamiro, seu gol, ele tinha uma rapa na boi de mel.